Patrick DJ, não tem jeito. Mais uma, né? Toque eletrofunk pra elas, cachorro. E aí, Patrick DJ, vem no pique do eletrofunk assim. Gravando momentos junto com as suas amigas, mostrando a real, como curtir a vida de um jeito muito louco. Com essas minas ninguém pode, elas estão parando tudo. Com os vídeos no TikTok, elas estão parando tudo. Com vídeo no TikTok, elas estão parando tudo. Com vídeo no TikTok, ela joga o peito, joga a bunda que ela dá um close. Joga pra trás que ela joga o peito, joga a bunda que ela dá um close. Joga pra trás que ela joga o peito, joga o peito, joga o peito, que ela joga a bunda, dá um close. Platei, é o pique, hein? Platei. E aí, Patrick DJ, toque eletrofunk pra elas, cachorro. Aí, Patrick DJ, o cara do abacaxi. Gravando momentos junto com as suas amigas, mostrando a real, como curtir a vida de um jeito muito louco. Com essas minas ninguém pode, elas estão parando tudo. Com os vídeos no TikTok,